Fala galera do YouTube, Anderson Park aqui na área, trazendo para vocês mais um vídeo aqui de Space Marshall, né? É, vamos continuar aqui nossas missões, que tá ficando bem legal, tá ficando bem interessante, né? Agora a nossa próxima missão vai ser Dynari Try Rush. Eu acho que é assim, cara, não sei falar muito em inglês, mas talvez seja assim mesmo. Então vamos ver com essa missão nova aqui que a gente vai fazer, né? Estamos aqui com o nosso policial. Ixi, tem tempo, galera, ó. Ixi, essa missão aqui tem tempo. Ixi, então vai ficar bem complicado, né? Eu vim com o sniper, eu vim com a metralhadora também, né? É, vamos averiguar o mapa aqui pra sentir alguma coisa. Mas eu acho que não tem arquivo, né? E é o seguinte, aqui a gente tem que matar 6 raid leader. Seis generais, seis líder, né? Ó, tem um cara aqui. Vamos lá. É, assim, né? Eu tô passando essa missão aqui pela primeira vez, então acredito que a gente possa extrapolar o tempo. Mas quando eu for passar pela segunda vez, talvez a gente já reduza esse tempo, porque eu vou conhecer mais a fase, né? Ó, vou pegar aqui o racha aqui pra gente ficar mais rápido. Nossa, tem um maluco aqui. Esses caras que são muito fortes aqui, mano, no instante mata a gente, cara. Nossa, eu joguei a granada aqui, ó. Pegou nele? Pegou não. Corre. Ai, também, irmão. Tira muito. Eita, ele veio pra cá. Beleza. Cadê a granada? Toma. Essa granada tira muito dano, cara. Ó, ainda tá vivo, mano. Ainda tem um cara aqui pra perturbar, mano. Sai daí. Cadê ele? Tá indo por ali. Eu não tô acertando nele. Tem mais aqui 3 granadas ainda. Toma. Pegou nele? Aqui ele. Caraca, eu errei. Eita. Meu escudo foi quase embora todo, meu irmão. Aí recua. Sai, não engancha não. Toca esse... Eita. Volta. Acabou a bala. Ixi, agora só tô com a sniper, ó. Snipe aqui, vamos apelar pra granada aqui, né? Toma. Granadazinha agora. Eita, vai, toma. Vai, mais um. Boa. Nossa, mano, só o começo já foi difícil assim. Imagine o restante da fase, mano. Fiquei sem munição mesmo. Quase que eu morro aqui. Só que a gente conseguiu, galera. Conseguimos passar aqui, né? Na estratégia ali de se esconder... E correr tá bom demais. Vamos prosseguir aqui a missão. Ó, tem um cara aqui já, ó. Cadê ele? Vem. Tô atrás da pedra, ó. Ah, errei o tiro e acabei alertando. Ó, tá pegando não. Agora pegou. Ó, tem um escudo aqui, beleza. Já tem um escudo aqui pra gente. Tem mais um maluco aqui, lá em ele, toma. Beleza. Eita, outro aqui, toma. Deixou um lifezinho pra gente aqui. Vamos lá. Ó, tem um maluco aqui. Nossa, meu, errei o tiro. Sobe, toma. Eita, tem granada no meio do caminho, essa granada ali que deixa a gente sonolento. Aí se a gente acabar com isso aí, com certeza a gente vai acabar morrendo. Tem um maluco aqui com a sniper aqui, então a gente vai ter que dar o balão por aqui, ó. Opa, tem um cara aqui, ó. Tá ali de trás, tem um bem aqui, ó. Eu vou alertar tudinho, só pelo jeito. Então o cara rápido me viu, ó. Ele já tinha me visto. Toma. Nossa, tô levando tiro, sai. Eu tiro ele nas costas ali, eu acho que foi do sniper lá embaixo, mano. Ô, sniper aí pra perturbar. Ó, tem um bem aqui, ó. Acho que tem outro ali, ó. Toma. Aqui já foi. Tem um mais aqui embaixo aqui. Lá vem ele, ó. Aí, tá dormindo? Tá não, toma. Tem outro aqui pra baixo aqui. Ele não tá me vendo. Ó, errei. Não acredito não. Ah, agora acertei. Vamos lá. Ó, tá ali os chefões ali. Então a gente vai ter que derrotar esses caras que tem a caveira, né?
pra gente poder passar a missão. Já tô com 4 minutos já na fase. Beleza, munição aqui tá escassa, viu, galera? As fases estão aumentando, estão ficando mais longas, estão tendo um nível de dificuldade maior agora. E a gente está escasso de munição, então a gente tem que saber poupar munição agora, hein? Principalmente essa sniper aqui. A sniper é boa pro cara que sente acertar o tiro de cheio, ela mata de primeira, né? A metralhadora é exagerada, mas serve para tirar a gente do gargalo. Quando tiver muita gente, a gente vai na metralhadora mesmo, porque a sniper só dá 2 tiros, né? Então a gente fica um pouco escasso de munição, né? Mas ela gasta muita munição. Cara, eu detesto fase assim, porque a gente não sabe exatamente por onde começar e por onde ir, né? Então eu tô indo aqui só no instinto, cara. Eu tô dando aqui o arrodeio aqui. Eu sei que como é de minutos, então a gente tem que ir menos minutos possível. Lá vem um dos caras. Ai, eita, esse aí tem escudo, meu irmão. Volta, volta. Cadê? Ele não vem não, ele. Ah, aí acabou comigo, meu irmão. Ele deu um tiro no que ali que explodiu. Foi um caixote de munição, foi o quê? Toma. Morreu não? Toma. Ah, agora sim. Cadê, mano? Morri uma vez, mano. Aí já não vou tirar praticamente os 100% na fase, né, mano? Beleza, vamos por aqui. Tem uns capangas aqui. Tô com a metralhadora. Vou botar aqueles... Ia botar sniper, acabei tirando com a metralhadora. Toma. Eita, tá pegando o cara não, não é isso. Pra lá, tá em sniper mesmo. Sai, toma. Nossa, tá, mas tá cheio de gente aqui, mano. Ó, tem um maluco aqui. Toma. Derrubei. Ó, tem um cara bem que dá pra pegar daqui, ó. Acertei no barril, explodiu. Dali. Toma. Tem outro por aqui. Toma. É massa quando você acerta. Quando você não acerta, aí é ruim. Mas quando você acerta, é legal. Ó, tem dois caras aqui, não sei se eles vão me ajudar. Acredito eu que eles ajudem eu. Ó, tem um capanga aqui já, ó. O cara tá bem aqui, ó. O cara tá bem aqui. Eu atirando no outro cara, o cara tá bem aqui. Matei o cara que me ajudar, ó. Ele tirou muito life, ó. Ah, deu meu... Eita, tem mais gente aqui. Toma. Toma. Beleza. Ó, tem life ali. Tem life, também tem escudo. Opa, tem granadazinha aqui pra gente, né? Vou pegar aqui a granadazinha. Ou uma estrela, achei uma estrela. Eita. Ah, morreu o cara ali, ó. Animal, viu, mancha? O cara foi pra cima da munição, mano. Só morrer, mano. Eu não sei se isso vai afetar no final, né? Da... Dos prêmios que a gente ganha no final, não sei se vai afetar. Uma morte eu já tive, então a gente já não vai pegar as porra boas, né? Mas a fase aqui é grande, hein, galera? A fase aqui é grandona e a gente tem que ir com toda a cautela, né? Ó, tem mais gente ali. Ó, aqui dá pra ficar pegar aqui de surpresa aqui, ó. Vou atirar ali no barril. Era no barril, infeliz! Ah, tirou foi no outro canto, toma. Vai comendo. Ah, eu joguei foi alta grana. Mas, rapaz, mano. Ah, agora sim. Eita, apareceu gente, foi de todo canto agora. Toma, explode. Beleza. Ó, tem um cartão, achei um cartão, ó. Toma. Caraca, meu irmão. A explosão acabou chamando a atenção dos outros caras. Aí os caras acabaram vindo pra cá e eu não esperava. Opa, ainda bem. Finalmente uma caixa de munição, porque vou dizer, viu? Negócio que tá escasso. Eu tenho aqui um corpo pra encher o life. É, eu peguei um cartão. O cartão acho que é pra entrar aqui, né? Acho que tá cheio de gente, ó, mano. Vamos nessa. Toma. Aqui já foi. Ó, tem um dos chefões aqui dentro, ó. Ele tá bem na minha frente, ó.
Ixi, tem dois capangas aqui. Ixi, cara, me viu, mano. Como é que pode? Ali ele toma. Beleza, vamos pegar mais um cartão. Toma. Pega aqui o Fúria. Só pega o Fúria depois que eu derrubo o cara. Aí se vira o que mesmo? Ó, tem refém ali. E o chefão já se alertou. Eita, é daqueles caras bem grandão, ó. Esse aqui é difícil. Pegou nele. Toma. Mais uma. Acerta o cara, indivíduo. Isso. Ó, tá bem pertinho. Toma. Ah, esse aqui ainda bem que não deu trabalho. Mas esse aqui era cruel, viu? Se a gente não der o base dele de primeira logo, ia complicar pra gente. Ixi, atirei no tanque de oxigênio ali e acabei explodindo o tanque, ó. Achei aqui uma estrela, steel skin. Ó, achei que capanga, falta mais de dois, né? É. Matei quatro, falta dois. Toma, tá dormindo em serviço, tá aí, ó, morreu. Tu também. Beleza. Ó, tem uns caras aqui, ó, estão conversando. Eita, não pegou não? Toma, agora pegou. Ixi, Maria! Eita! Corre. Ah, não pega não daqui, ó. Ah, não tá pegando não, mano. Brincadeira, ó. Tem que atrair lá pra cima. Eita, se pegar em mim já era. Caraca. Será que ele vem pra cá? Não vem não, ele. Bem, tem uns caras lá em cima. Tô com medo de ir lá alertar os caras. Eita, já tá bem aqui. Toma. Tá bom. Toma. Ah, os caras estão só me perturbando ali, meu irmão. Sai daí, indivíduo. Atira aqui. Calma. Vai. Corre, abre a porta. Ah, não deu tempo, meu irmão. Poxa, meu irmão. Nossa, eu já comecei a reviver já no foguete aqui já. Sai. Abaixa. Toma, granada aí. Mais uma. Ah, finalmente. Sim, cara, falta só mais um, ó. Falta só mais um, tem um capanga aqui. Uma caixazinha de munição ali pra gente. Toma. Vê se tem alguma coisa pra cá. Tem um Fúria ali pra gente pegar, né? Pegar esse cartão aqui. Aqui, card B. Tem umas aqui, escudo. Tô com o escudo cheio. Beleza. Já estamos já com 12 minutos. Eu acho que eu já extrapolei o tempo. Eu acho que esse tempo aqui não é bem recomendado, não. 12 minutos já ali de fase, mas também, é como eu disse, eu não conheço a fase, então fica bem complicado da primeira jogada, então a gente vai ter que jogar, eu vou rejogar de novo, mas assim, pelo menos aqui dá pra vocês que estão assistindo ver como é a fase, né, aí já se prevenir, ó, a fase é daquele jeito, então escolhi qual a melhor arma pra cá, bem, a melhor arma aqui que eu tô achando aqui, por enquanto, né, a sniper é muito boa, porque dá pra dar longo tiro de longe. A arma secundária pode ser essa metralhadora ou até outra arma, se você tiver, porque tem outra arma que é muito boa, mas a gente tem que refazer as missões e pegar outro tipo de arma. Bem, passei aqui, só ganhei, ó, morri duas vezes, só ganhei dois, cara. O que eu ganhei? Só uma arma de três estrelas. Mas eu ganhei dois, ganhei só uma arma de três estrelas. Vamos ver que arma é essa, é uma arma secundária, né? Espero que ela seja boa. Eu acho que é daquelas armas que atira laser. Essa daqui, ó. Vamos testar ela aqui. É, daquelas que atira tipo um laserzinho. Mas ela parece ser boa. Parece ser boa, dá pra gente segurar, ó. Ó, não, a gente tem que ficar apertando e atira. Bem, galerinha, passamos aqui mais uma fase. Espero que vocês tenham gostado. Deixando aquele like, se inscrevendo no canal. Valeu, galera. Até a próxima e fui!